ajudada. Right, the gift economy is people giving and receiving from each other without money, but with an ongoing relationship. It's not a gift with no strings attached. No, there's an expectation of a return, but it's not specific to what is offered. Uma utilidade que se calhar está muito mais associada a um outro sentimento de sentir-te em casa, não é? De integração, de pertença. De pertença ao motor. It's a new model for economic resilience, economic revival, a different way to thrive, a different way to work together. A lot of international people are coming in to participate in this, to be inspired by it. But we're not coming in to help, really. We're coming in to hold space for what's already there to blossom forth. Valorizar o desvalorizado, descobrir um potencial coletivo transformador. Há muito, muita gente, muitas pessoas aqui em Porto Alegre sentiu a necessidade de mobilizar as pessoas sem rótulos à partida, sem hierarquias, sem valores de associação das pessoas a determinadas linhas de ideias, de formas de pensamento, de formas de estar, portanto, com uma grande abertura. E isso é o que tem acontecido neste momento. E, portanto, há projetos concretos que já resultaram desses contactos que foram sendo desenvolvidos. E isto tudo com a convicção que uma comunidade é mais do que a pura relação mercantil entre algum dos seus membros que somos considerados ativos. E então, isto, como é que isto se veria? Era uma grande manifestação do sim, positiva, onde se defende a comunidade como solução e a dádiva como inspiração. De onde está a ajudada? De um sonho compartido. Por muita gente, todo o mundo! Ah! You! Da! Da! Ajudada!